Trying to forget you, I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue, are you, are you, are you? Y a galera, cada vez todo el mundo aquí en el John Prabose, que todo día no te enseña sobre mi país, sobre cultura en India, que antes de viajar, que antes de enamorar aquí, que vos vaya aprendiendo mucho más cosas sobre India, porque eso es mucho más importante, porque cuando vos vaya aquí, cuando vos enamora aquí, tú vos no va a tener problema, ¿está cierto? Entonces aquí en el John Prabose, hoy voy a explicar unas dos, tres palabras mucho más importantes para vos saber, porque vos siempre quiero saber sobre eso, mas vos no sabe que esas palabras que siempre indiano falo con vos, mas vos no entendí, porque eso significa na India diferente, mas esas palabras na para vos diferente. Tú que esas dos palabras que más importante para vos sabe, tú hoy voy a explicar para vos, ¿está cierto? Tú antes de volver a los vídeos, inscribe mi canal, dislike y comentario que vas sobre mi vídeo, comparte ese vídeo con todos mundos, seu amiga, amigo do Brasil, no fuera do Brasil también, ¿está cierto? Então agora eu vou explicar duas palavras muito mais importantes que você sempre pergunta para mim. Uma palavra é isso mesmo que você no Brasil fala bolo. Bolo significa muito mais diferente na Índia, porque indiano, quando você conversa com um indiano mesmo, com seu amigo, amigos, com sua família também, com seu namorado também, ele vai falar para você bolo. Mas quando você fala bolo, para você a palavra é diferente. No Brasil, bolo significa uma comida, uma doce, para aniversário, para festa, que você todo mundo come uma bolo. Tá bom? Isso é um nome de comida. No português, idioma. Português, língua, uma significa no bolo, B-O-L-O, significa isso, que é um nome de comida, tá certo? Mas, escuta galera, isso é mais importante agora para você saber. Aqui diferente, na minha língua hindi. Não, agora eu não vou falar para inglês, porque inglês é outra língua. Minha língua hindi na Índia, bolo significa que fala. Bolo significa na hindi língua, bolo mesmo, que agora você, uma pessoa conversando com você, mesmo meu amor, fala agora, meu amor, fala, meu amor, conta. Entende? Isso significa na bolo hindi. Bolo significa B-O-L-O, para você é uma comida, nome de comida, mas na Índia, uma palavra que você conversando com uma pessoa, frente de você, que ele vai conversando com você, bolo. Bolo significa fala, falar, contar-me. Isso é uma significa no bolo na Índia, tá certo? Na hindi língua. Mas quando você vai conversando em inglês, na inglês língua, você fala, tell me, speech, speak, said, told, isso tudo é palavras para bolo. Na hindi, bolo significa fala, mesmo isso, conta, contar, isso tudo é palavras para hindi língua. Tá certo? Isso já expliquei para você, porque muitas pessoas me dizem comentários sobre isso, porque você fala para indiano, bolo, então indiano sabe isso, que bolo tô aqui é uma palavra que conversando com você, que agora bolo, mesmo agora eu já parei, agora você fala. Isso significa na Índia, tá certo? Aqui não, nome de comida, bolo não. Aqui bolo significa conversando com uma pessoa. Que você, eu já falei minha coisa, agora você responde. Então você vai falar bolo na Hindi, tá certo? E outra palavra muito mais importante para você saber, que muitas pessoas querem saber sobre isso. Que sempre você conversando com um indiano, ele fala para você, porque aqui na Índia muito mais cultura diferente para mulher, porque aqui respeita para mulher muito. Quando uma mulher trabalhando foi embora na hospital, na onde todo lugar onde ela trabalhando, que uma pessoa viaja para ela, para hospital mesmo isso, na todo lugar, não só hospital, todo lugar, na loja, na todo lugar, então aqui pessoa não conhece ela nome. Você também não conhece, você vou para shopping, você não conhece uma estrangeira onde ela trabalhando, mas você fala o que?
aqui fala o quê? Vou explicar no meu país. Pessoa fala madam, ma'am, madam para mulher, tá certo? Respeita por isso, não fala nome. Pessoa é mais velha, não via, não tem problema. Mas todo mundo fala para mulher, madam, ma'am. Para homem fala sir, tá certo? Para homem fala sir. Para mulher fala madam, ma'am. Que ele também, quando o indiano conversa com você, então ele, claro que ele escreve para você no mensagem, ma'am, M-E-M, M-A-M, M-A-D-A-M. Ele fala para você sempre isso. E uma, muitas pessoas perguntando sobre isso. Mas no Brasil é significa diferente. Na mesmo, para homem você todo mundo fala quando uma professora na escola, então você fala professor. Aqui não fala professor. Aqui fala para na escola, na college, pessoa fala sir. Você fala senhor. Você fala para sir, senhor, para mulher fala senhora. Mas isso é outra coisa também no Brasil, que você todo mundo me fala que senhora quando pessoa mais velha, senhora para quando mulher mais velha. Depois você usa essa palavra. Mas acho que não. Quando você vai transcrever na Google, então você vai ver. Você vai escrever sir, senhora, não para Brasil. Mesmo para mulher, madam, você vai escrever, então vai transcrever senhora. Isso é uma coisa diferente aqui. Mesmo você vai estudar na escola, você vai na loja, você vai no hospital, todo lugar, no aeroporto, onde você viaja, uma pessoa, você viu que pessoa aqui trabalhando, você tem precisa ajuda, então você vai conversando. Sir, para homem, você vai falar sir, mesmo professora, sir. Para mulher, vai falar madam, outra palavra, ma'am. Tá certo? Isso é que a pessoa fala só isso porque respeita. Não conhece mulher nome, não conhece homem nome, mas respeita, fala sir, sir, eu quero viajar aqui, sir, eu quero isso coisa, eu quero perguntar uma coisa. Para mulher, madam, eu quero perguntar uma coisa, ma'am, eu quero perguntar uma coisa. Isso é uma palavra que a pessoa usa para mulher, para homem. Tá certo? Para família, não a pessoa usa, porque a pessoa conhece nome, mas aqui na Índia, a pessoa não chama. Quando a pessoa mais velho você, mesmo que eu tenho mãe, pai, eu tenho família, tia, tio, então aqui a pessoa não chama do nome. No Brasil não. No Brasil todo mundo chama nome. Seu filho, filho também chama seu nome, mãe, nome também. Fala amor, mãe, isso tudo também fala, mas algumas pessoas falam família, nome também. Aqui não, aqui a pessoa não chama nome. Fala outra coisa, eu vou explicar para você na outro vídeo, que o que a pessoa chama no família. Quando você tem tia, tio, sobrinha, sobrinho. Então aqui pessoa, quando pessoa menino, fala nome. Então chama de nome. Mas quando pessoa mais velha de sua idade, pessoa respeita. Pessoa fala mesmo que muitas coisas diferentes. Eu vou explicar na outra vídeo porque é língua, Hindi, tá certo? Hoje eu vou explicar só. Bolo significa no Brasil é uma comida, nome. Aqui na Índia, bolo significa que você vai contar me. Você vai falar, isso é uma palavra. De outra, madam, senhora, sir, senhor. Mesmo na professora, na loja, onde a pessoa trabalhando, pessoa sempre vai conversando, isso mesmo na Índia, tá certo? Então, acho que você já entende, isso é muito mais importante para você saber, porque quando você vai viajar, você também vai falar essa coisa, tá certo? O que você acha sobre isso, me diz no comentário.